E aí, meus amigos, bora fazer dinheiro? Esse vídeo está repleto de provas de pagamento. Só vou indicar para vocês aplicativos que realmente pagam. Esse aqui, por exemplo, me pagou R$ 13,33, um aplicativo novo que eu indiquei essa semana e que já está pagando. E o melhor é que você não precisa indicar para conseguir ganhar dinheiro com esse app. Se você quer indicação de aplicativos que pagam de verdade, veja esse vídeo até o final, porque eu tenho certeza que você vai fazer o download de todos os apps que eu mencionar nesse vídeo. Inclusive, ontem eu já recebi até dois pagamentos desse outro aplicativo aqui, que eu já venho indicando há muito tempo e ele continua pagando. Antes de entrar em mais detalhes, eu peço para que você deixe o like no vídeo, se inscreva aqui no canal se ainda não for inscrito e ative o sino de notificações, que eu posto vídeo todos os dias indicando os melhores sites e aplicativos para você ganhar dinheiro. E no final do vídeo, eu vou mandar o um salve para a galera que chega cedo e sempre deixa uma mensagem bacana aqui nos comentários. Agora, sem mais delongas, bora pro vídeo. Eu vou começar esse vídeo mostrando qual aplicativo que me pagou esses dois valores aqui, ó, no dia de ontem. É um dos melhores aplicativos da atualidade para a gente ganhar dinheiro no PayPal. O aplicativo paga rápido no mesmo dia. Solicitou o pagamento e em algumas horas você já recebe. Isso não é tão comum, né, em aplicativos que pagam via PayPal. Esse aplicativo tem várias opções de ganho. Eu já mostrei ele algumas vezes aqui no canal. Podemos começar pelo check-in diário, por exemplo. Ganhei 25 pontos do check-in. Depois, se você já quiser entrar no aplicativo ganhando alguns pontos, é só clicar aqui, ó, para coletar os bônus de boas-vindas. Se você quiser, pode colocar o código de convite do canal, que é esse que está aparecendo aí do lado. Se não, dê uma olhada aqui embaixo nos comentários para ver se algum inscrito já deixou o código dele, que aí você pode estar utilizando também. Além disso, o aplicativo tem várias opções de ganho, como eu já mencionei. Tem a opção aqui do quiz, só que, sendo sincero, a gente não vai usar porque está em inglês e as perguntas são muito difíceis, não tem nada a ver com a nossa cultura. Mas temos aqui a roleta, essa sim nós podemos utilizar e temos 15 giros diários. A pontuação realmente não é tão alta da roleta, mas eu vou falar para vocês um benefício extra dela daqui a pouco, que você pode pontuar muito. Também temos a raspadinha, com 15 raspadinhas também por dia. Embora a pontuação também seja abaixo da raspadinha, tem outro benefício oculto. Essa, sem sombra de dúvidas, vai ser a opção que talvez vocês mais utilizem e consigam fazer mais pontos, que é a de jogar. Esses jogos você não precisa fazer o download. O aplicativo atualizou aqui os jogos, antes era outros, agora tá uns jogos mais massa. Você só precisa jogar por 2 minutos para receber a pontuação. Tem essa opção aqui de ler artigo que você vai clicar para visitar sites e vai receber essa pontuação indicada. Vou clicar nessa primeira opção, ó. Abre outra aba no navegador e a gente deve esperar esses segundos aqui encerrarem para validar a nossa pontuação. Temos essa opção de assistir vídeos que vai funcionar da mesma maneira. Vamos clicar e aí devemos ficar uma quantidade de segundos esperando até que nossa pontuação seja validada. A opção oculta que eu falei para vocês da roleta e na raspadinha que você poderia pontuar muito é aqui em missões. Essas missões são tarefas diárias do aplicativo e quando você cumpre elas, você vai ganhar uma bonificação extra. Por exemplo, na roleta, se você completar os 15 giros, você vai receber 1.000 pontos. A raspadinha também, completou tudo, vai receber mais 1.000 pontos. As outras tarefas, a pontuação é um pouco menor, mas também ajuda. E só com isso, se você utilizar o aplicativo por pelo menos 2 dias, você já consegue o valor mínimo de saque que eu vou te mostrar. Mas antes, também temos a opção aqui de ofertas para baixar outros aplicativos. Por enquanto não está disponível, não está aparecendo nenhum, mas tem vezes que aparece. Também tem essas outras duas plataformas aqui para a gente fazer mais tarefas e pontuar. Você também pode indicar que nesse aplicativo vai ficar o seu código de convite para você compartilhar com amigos ou no grupo de renda extra que você faz parte. E para fazer o saque, você vai clicar aqui embaixo nesse baú em Rewards, seleciona a opção do PayPal e vejam só, o valor mínimo de saque é de apenas 1 dólar, pouco mais de 5 reais, e a quantidade de pontos que a gente precisa ter é 8 mil pontos. Eu falei 2 dias, mas vou ser mais sincero, talvez demore aí uns 3 a 4 dias para você atingir essa pontuação. Pense, se só naquelas duas opções de roleta e raspadinha você consegue 2 mil pontos diários, né? Se demorar 4 dias, se você só fizer aquelas duas tarefas, você já consegue sacar pelo menos esse valor mínimo, sem precisar indicar ninguém. Esse é o benefício aqui desse aplicativo. Sensacional, né? E como vocês viram, ele realmente paga. Já mostrei através das provas de pagamento no início do vídeo. Outros valores que a gente pode sacar são 5 dólares e 10 dólares. E a pontuação também não é muito alta. Tá aqui o e-mail de pagamento que eu recebi desse aplicativo. Dá para vocês verem o nome dele.
Followhut, que me pagou o valor de R$ 8,43. Vocês podem baixar esse aplicativo tranquilamente, que vocês vão conseguir sim ganhar dinheiro com ele, tá? E o melhor, que eu já falei, que ele também paga super rápido, no mesmo dia. Esse aplicativo aqui é novo, mas eu acho ele muito promissor e também acho que vai pagar, sem sombra de dúvidas. Nós não temos muitas opções de ganho nele, mas pelo menos a que temos, nós já conseguimos pontuar bastante. Temos aqui a primeira opção do check-in diário, posso ganhar até 2 centavos por dia, deixa eu ver, ó. Realmente ganhei, tá vendo? Clicar aqui, tava com US$ 2,11. Aqui nesse aplicativo a gente não vê pela pontuação, já vê a quantidade de dólares mesmo que a gente pode sacar. Ao lado podemos girar a roleta, temos apenas 2 giros grátis por dia e também a gente não vai ganhar pontos. Aqui também já são dólares, tá? Aqui no caso é fração, ó, 0,25 centavos de dólar, é 20 centavos de dólar, 50 centavos e aqui é 0,2 centavos. Vou clicar em spin para ver quanto eu vou ganhar. Veja o meu saldo, ó, aqui em cima, fica bem no canto. E vamos ver 0,2 centavos. Girar novamente, né, já que eu tenho mais um giro. Continue vendo aqui o meu saldo, ó, 0,25 centavos de dólar. Já foi adicionado. A forma principal de ganho nesse app é através de tasks, que você vai visualizar vídeos e vai receber 0,1 centavo de dólar por cada vídeo assistido, que é como se fosse 5 centavos. Então você clica aqui, ó, em Watch Video. Aí o aplicativo vai exibir um anúncio, você espera ele terminar. E aí já vai ser adicionado logo em seguida a pontuação ao seu saldo. Infelizmente a quantidade é pouca realmente, né, de anúncios que a gente pode assistir por dia. Apenas 10, poderia até ser um pouco mais. Outra forma de ganho que temos desse app é através da referência, o famoso indique e ganhe. Esse aqui é o código de convite do canal. E se você já quiser entrar no app também ganhando alguns dólares, é só você clicar aqui, ó, em Random Code. E aí você vai poder adicionar o código de convite do canal, que é esse que está aparecendo aí do lado. É opcional, tá? Faça só se você quiser. Também vale a pena você dar uma olhada aqui embaixo nos comentários para ver se algum inscrito já deixou o código dele referente a esse aplicativo. Ainda bem que não é número, e aí vocês podem ter mais sorte de seu comentário não ser excluído. Para fazer o saque, clique em Withdraw. Temos 4 opções de saque. Além do PayPal, tem algumas criptomoedas. Vamos selecionar o PayPal. Valor mínimo de saque é de 5 dólares, podemos sacar também 10 e 25 dólares. Assim que você atingir o valor de saque, é só colocar aqui o endereço de e-mail da sua conta do PayPal e solicitar o pagamento. Realmente vai demorar um pouco para a gente atingir esse valor de saque de 5 dólares sem indicar ninguém, só fazendo as atividades. Mas é um aplicativo que eu acho bem promissor, então se você também gostou dele para ganhar dinheiro, o link vai estar aqui embaixo no primeiro comentário fixado. O aplicativo que me pagou esse valor de R$ 13,33 foi o Terra Money. Pagou aqui, ó, no dia 2 de abril. Realmente é um aplicativo sensacional, também bem parecido com o Followhut, e que a gente pode ganhar dinheiro sem precisar indicar ninguém. Isso aí, tenho certeza que vocês gostaram de saber. Eu já vou começar mostrando para vocês aqui os valores de saque desse aplicativo e a pontuação, que é até menor do que o primeiro app que eu mostrei para vocês. Temos aqui o valor mínimo de 1 dólar com apenas 3 mil pontos. Também tem o valor de 3 dólares com 9 mil pontos. Esse de 3 dólares foi o que eu solicitei, que acabei recebendo esses 13,33. Grave essa quantidade de ponto aqui, tá? De 3 mil pontos. O aplicativo ele tem várias opções de ganho também, ó. Tem o check-in diário aqui na parte de cima. Também tem o bônus de boas-vindas, igual tinha no primeiro aplicativo. Se você quiser, pode colocar o código do canal, que é esse que está aparecendo aí do lado. Lembrando que não é obrigatório, mas também se você colocar, já entra no app ganhando alguns pontos. Para ser mais preciso, você vai ganhar 150 pontos. Nessa parte de convite, ó, você vai ter acesso ao seu código de indicação também. Voltando aqui, ó, para a parte inicial, essa opção de quiz no aplicativo a gente já consegue responder porque ele é um aplicativo espanhol. Então tem aqui temas mais fáceis também, como esporte, tecnologia. E como o idioma é parecido com o nosso, então já dá para a gente responder. A roleta do aplicativo tem apenas 5 giros, mas a pontuação também é um pouco mais alta do que o anterior. A raspadinha também tem apenas 5 por dia, mas elas têm um benefício oculto, essas duas tarefas. Já vou falar qual benefício é esse. Também temos esses jogos, a quantidade de jogos é menor, mas também a gente só precisa jogar por 1 minuto para estar ganhando pontos. Outro benefício desse aplicativo, a gente consegue ganhar pontos bem mais rápido do que até o primeiro que eu indiquei para vocês. Temos a parte de artigos, que vai funcionar também da mesma maneira. Clicou aqui, você vai para outra página, espera alguns segundos até validar sua pontuação. Do mesmo modo, vai funcionar essa categoria de vídeos. E ao lado de Home, tem a opção de missões, que aqui está o benefício oculto. Você completou os 5 giros da roleta e também as 5 raspadinhas, você já vai poder coletar os 1000 pontos extras. Então, 2 mil pontos nessas duas atividades. Usou o aplicativo por 2 dias, pronto, né? Você já tem mais do que o suficiente para conseguir solicitar o primeiro pagamento. Fale se não é moleza ou não ganhar dinheiro nesse aplicativo. Se você está duvidando que realmente é possível, faça o teste, né? Você só vai precisar usar por 2, 3 dias
até atingir essa pontuação e já vim aqui, ó, e consegui solicitar o pagamento de apenas 3 mil pontos para receber R$5. E se você for um pouco mais paciente, né, em pouco tempo, você já viram que também pode alcançar esse valor aqui de US$3. Quando eu indiquei esse aplicativo a primeira vez, eu já percebi que ele realmente poderia pagar e agora as minhas suspeitas, digamos assim, foram confirmadas. Deu para ver que o app realmente paga. Aqui em cima, em App Offers, nós também temos outras possibilidades de ganho baixando esses outros aplicativos, mas a recompensa não é tão alta, então eu não sei se vale tanto a pena assim. Para você fazer o saque, é só clicar aqui embaixo em Rewards, não sei se eu já mencionei. E agora eu desafio vocês, tá? Se quiserem, baixem esse aplicativo e depois voltem aqui e deixem nos comentários se o aplicativo te pagou ou não, em 3 ou 4 dias no máximo. Lembrando que o link para fazer o download desse ou de qualquer outro app está aqui embaixo no primeiro comentário fixado. Chegou o momento do salve e esse vídeo foi dedicado especialmente para Natália Damasceno, para o Kaique Martins, para a Débora Rodrigues e também para o Neto Silva. Um forte abraço para todos vocês e muito obrigado. Aos demais, antes de sair do vídeo, não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no canal se ainda não for inscrito e ative o sino de notificações. Nos vemos em um dos próximos vídeos e agora, bora fazer dinheiro!